Os dados são da Pesquisa Nacional de Endividamento e Inadimplência do Consumidor, da Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo. O Brasil atingiu, neste mês de fevereiro de 2021, 66,5% das famílias endividadas. O número é maior que o de dezembro de 2020, quando chegou a 66,3%, e janeiro de 2020, quando registrou 65,3%. Para esta contadora, o momento é de olhar para a renda, anotar e controlar os gastos. Olha, infelizmente aqui no Brasil a gente não tem uma cultura de educação financeira para as pessoas, né? Seja no pouco, seja no muito, né? Porque você tem que aprender a organizar desde quando você não tem o muito, para quando esse muito vier, você está preparado. Se a renda não está conseguindo suprir os diversos compromissos, o recomendado é reduzir algumas despesas, cortar o que não é essencial para sobrar mais dinheiro. Então você tem que ver se você consegue reduzir um pouco algumas despesas que a gente chama de desnecessárias, né? No caso, para poder dar a visão para o essencial. E quando estiver melhor, poder estar usufruindo de todo esse sacrifício. É o caso de Ciara Costa, que não consegue se controlar. E o resultado é que ela não consegue fechar as contas. E parcelando, porque não dá para pagar tudo de uma vez. Não dá para se controlar, não, um pouco mais? Às vezes a gente tenta, né? Mas aí não tem como ficar sem comprar, principalmente coisas essenciais como a comida, né? O percentual de dívidas no cartão de crédito entre o total de endividados ficou em 80,5%, maior que o anterior, que era de 79,8%. Aldemir faz de tudo para se manter longe das dívidas. Até chegou a cancelar o cartão de crédito, por conta dos juros abusivos. É um dinheiro que tu não tem, crédito, aí tu vai entrando no crédito, isso aqui não vira uma bola de neve. Eu vi. Fico cobrando as taxas. Tem as taxas, realmente tem as taxinhas de juros aí, tem aquelas taxas da manutenção do cartão, aí eu prefiro não usar, eu até cancelei por causa disso. Gerar outra renda ou empreender é uma boa oportunidade em momentos de turbulência na renda familiar. Se você, a pessoa, ela trabalha de carteira assinada, então subentende-se que ela trabalha 8 horas por dia, interessante procurar algo para fazer no intervalo que ela sai depois do serviço, né? O que a gente chama de trabalho depois do trabalho, empreender. Já para os 10,9% das famílias que não têm condições de pagar suas contas, o recado é não desistir. Então, assim, as pessoas elas têm que aprender que tem um esforço, né? E que é possível, mas você tem que estar preparado também para os nãos, né? Sempre vai sim, mas que funciona.